Gente, para variar minha baguncinha da arte, né? É o seguinte, é uma inspiração. Se vocês conseguirem da forma que eu vou fazer, vai ser maravilhoso. Eu gosto de dar essas dicas, gente, sabe por quê? Porque de repente você tem em casa uma peça e não sabe o que fazer com ela. De repente, na casa de uma tia, de uma avó, de um parente, de um vizinho, qualquer situação, você vai encontrar. Eu não acho que é difícil, não, porque se eu conseguir, todos podem conseguir. É lógico, gente, que tem que saber. Isso é uma cúpula de um lustre. Simples, só isso. Aí, o que que vocês vão precisar para pôr aqui? Um boliche. Ai, boliche, Maurício. Gente, lembra-se que eu já fiquei assim. Quem está comigo desde o início já viu a maravilhosa garrafa que eu fiz com boliche, né? E uma mega decoração. Só que eu não vou mentir, não. No momento eu não lembro o nome dela. Eu ponho ela no link. Então vamos ao caso, gente. Se vocês forem fazer igual eu vou dar a dica. É o seguinte, vocês estão vendo que é a mesma coisa, a diferença é que eu comecei a tirar. Vocês vão ter que cortar ele. Gente, meu lixinho fica aqui, pois eu acumulo tudo, tiro tudo. Vocês vão ter que cortar o fundo dele e a parte de cima, ou seja, só tirar, ele tem um risquinho bem aqui, gente. Só que eu já tirei desse. Aqui, ó. Ele tem um risquinho aqui. Você vai cortar nele aqui, porque essa parte de baixo é muito dura. Então tem que tirar ele bem aqui. Eu fiz com a faca de serra, contornando ele assim, até sair. A parte de cima é só um tampão que vocês vão tirar. Da outra garrafa. Ah, não vou poder mostrar. Da outra garrafa. Quer dizer, não vou falar dela. É só tirar o tampão que ela vai ficar esse formato, que no tamanho dá 27 centímetros. Só isso. Mira aqui, tira no meio certinho, tira aqui, não tem erro, gente. Aí ela vai, pum, se adequa perfeitamente aqui. Aí ela fica esse formato. Olha que top, gente, sinceramente. Fica parecendo um longão. Acho que assim. É, aqui, ó. Vendo? Olha que legal. É inusitado, é diferente. Agora é que vai ver o detalhe. Cortou, não cortou? Se você não consegue isso aqui, não tem problema. Não vai ser igual, gente. Mas, de repente, você vai encontrar algo que seja de cerâmica, de metal, qualquer coisa parecida assim, fica top. Entendeu? Ó, isso aqui foi até de uma amostra grátis. É coisa de pet. Entendeu? Mas tem muita margarina, muita coisinha aí, muito patê que vem com essa embalagem assim. Quer dizer, na realidade, são vários modelos que tem. Olha lá, ó. Vendo? Esse aqui não deu certo para aqui não. Tem que ser um nesse formato aqui. Várias marcas aí tem, gente. Isso aí vocês não tenham dúvida. Aí, por incrível que pareça, ela se encaixou aqui. Não fica igual, gente, mas a decoração que vai mandar. Pelo menos é uma opção. Viu que grudou? Pronto. Eu vou dar exemplo essa. A parte do álcool, gente, quando ela vai formar a cabeça, você corta ela. Eu já ensinei isso várias vezes também. Inclusive, eu deixo até para suporte quando eu faço para secar uma garrafa. Eu viro ela de boca para cima, para baixo, né? Ao contrário, desculpa. Aí, gente, olha, também se encaixa aqui. Dá um efeitozinho. Agora, gente, é o seguinte, se você não quiser cortar, não corta embaixo, só corta em cima, você tem que cortar.
tá bom? Isso que eu vou dar um exemplo. Agora vamos à parte de cima. Para variar, a selvagem sempre entra, né, gente? Tirou a tampinha dela. Já tem milhões de vezes que eu já passei. 7,5 centímetros. Vou até deixar anotar, precisando, tá aqui. Aí, gente, olha que bonitinho que ela fica, olha. Ela ainda dá um detalhezinho aqui. Por isso que eu falo, gente. Essa garrafa, gente, nossa, ela quanto mais eu uso ela, mais opção eu tenho para usar. Impressionante. Aí, na hora que aquecer com ferro de passar roupa, aí ela fica com a borda bem larguinha, que fica muito interessante. Tendo ela, vai ela. Não tendo ela, não tem problema que você não vai deixar de fazer. Uma Coca-Cola cortada pelo friso dela com uma squeeze. Isso aqui eu já até mostrei numa outra aula aí. Mas eu achei que ficou muito interessante, olha. Ai, gente, tem que ser. Eu acho que não tem erro aqui, não. É 5,5 centímetros que eu cortei a parte de cima da squeeze que ficou para baixo e a Coca-Cola. Só isso, só tirei a rosca dela, só isso. Mas eu achei muito interessante. Pronto. Já dei essa opção. Se você não tiver isso, uma que boa, só que essa aqui é laranja. Corta só a parte de cima, corta o gargalo também. Parece brincadeira, mas eu estou mostrando no pé, no, na opção aqui, ó. Quando reveste tudo, fica interessante, gente. Agora fica essa mistura de cores, aí realmente é complicado. Se quiser exagerar um pouquinho, a parte de cima também de um iogurte. Achei ruim não, viu? Agora, se você tiver. Gente, eu não sei de que é isso. Eu não tenho como. Eu não tenho nem ideia. Eu só sei que isso é. Eu não sei. Nem se. Tá parecendo uma prata envelhecida. Aí eu não sei dizer de que é isso. Mas olha aqui, gente. Ele encaixa. Dá pra colar certinho aqui. Olha lá. Soltou o pezinho. Agora ele vai ficar lá. Eu tô pensando seriamente nisso. Mas se eu não fizer isso, eu vou pensar ainda qual desses que eu vou usar. Não tendo isso, gente, a parte de cima, ele não é assim. Cortei ele. Isso aqui é de remédio. Isso aqui é de soro fisiológico. Se quiser também, pode inverter ele, colar ele aqui. Do contrário, fica mais. Não, isso aqui não dá, não fica muito bom, não. Porque tem esse outro de remédio também. Esses vidros, gente, peça as pessoas, elas jogam isso tudo fora. Sinceramente, um pecado. Gente, por hora são isso. Ah, não, querendo ousar ao extremo, que aqui ela não ficou muito boa, não, gente. Mas nada impede também, não, se a pessoa quiser. Isso aqui, gente, é uma água sanitária do Carrefour. A verdade é essa. Mas olha que interessante que ficou ela aqui em cima. Só cortar ela um pouquinho mais aqui, ó. Eu gosto das coisas ousadas, né? Achei que ficou interessante. Aí agora eu vou escolher qual vai ser a ideal. E vou imortalizar ela nisso aqui. Gente, por hora então, é isso. Espero que vocês gostem. Não esquece de se inscrever no nosso canal. Não se esquece de curtir
E seja membro, gente. O seja membro é só você. Você paga uma pequena taxa mensal, R$ 2,99, R$ 7,99 ou R$ 14,99, e você tem acesso a vídeos exclusivos para você. É só você clicar no link assim que você entra no meu perfil, em todos os canais de todas as pessoas, e seguir o passo a passo que ele vai te orientar. O próprio sistema te orienta. Só isso. Gente, essas são as dicas que eu dei. Agora, depois, no futuro, vocês vão ver como que vai ficar isso. Tá bom? Só isso por hora. E as decorações me aguardem. Gente, gratidão, gratidão.